Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem e com saúde. Meu nome é Alessandro Ferraz, sou diretor aqui do NEAF, do Núcleo de Estudos Alessandro Ferraz, e eu tenho aqui a notícia do dia, né? Hoje, quem estuda para concurso tá meio doido aí, correndo, porque saiu o famoso edital do INSS. Aliás, a própria Ana Maria Braga já havia nos alertado, só que falava do INEPS e outros órgãos um pouco mais equivocados, enfim. Mas saiu o tão famigerado, era dia 18, depois era dia 22, né? Até brinquei no vídeo, falei, já que é para chutar, não chuto mais, só chuto 23, e acabou dando certo. Galera, nós temos alunos e temos colegas que estão chegando agora no NEAF, que conhecem já a estrutura de que nós trabalhamos antes e agora. Novidade, então, já para você assistir até o final. O curso que nós estamos, vou explicar todo o edital para vocês, todo o edital bonitinho agora, e também já vou avisar, nesse mesmo vídeo, não é isso, doutor Luiz? Do nosso curso que foi gravado para o CESP, para o INSS. Tá claro? Então, não há, nesse caso, nós pegamos o curso da FCC. Não, nós trabalhamos só para esse, nesse caso. Legal? Vambora, vamos bater papo? Cargo 1 e cargo 2, nós temos técnico e analista do Seguro Social. A Lari ficou animada porque tem analista e analista nível superior. Então, Lari, tem uma notícia triste. Você com nível superior vai acabar fazendo técnico. Por quê, Alê? Porque o analista aqui, não é isso, Dom Luiz? É formação na área serviço social, entendeu? Então, de repente, a pessoa ficou animada, mas tem que saber qual formação exige. A nossa grande maioria de interessados nesse concurso, não há dúvida, é a de técnico. Então, por favor, eu estou dando informações gerais. Vamos lá, inscrições. 4 de janeiro de 2016 a 22 de fevereiro. Uai! Ah, tá, tem uma diferençazinha de valores ali. Há critérios de isenção, tal. Vai no edital, tá bom? Lá você vê as regras claras, que tem casos específicos de isenção do valor de pagamento. Que mais? Gente, prova. Não, está errado, Luiz. 15 de maio, nenhum concurso é 15 de maio. Os colegas aqui, já, eu não posso errar o vídeo, e eu falo, tá errado, de brincadeira, os caras já olham assim, ó. 15 de maio, nenhum concurso é 15 de maio, nenhum concurso, não existe isso, nós estamos no mês 12, 1, 2, 3, 4, 5, não existe. Teve até um aluno que no Facebook teve a pachorra de falar assim, ó, é pouco tempo, Jesus! Se pouco tempo é para esse edital, como é que vai ser sua vida para os outros? Você está ferrado. Ok. 15 de maio, prova de manhã para analista e a de técnico para tarde. Vamos deixar grifado. Eu sou bem criancinha para essas coisas. Eu sou muito lerdo, desculpem. Eu tenho um filho de quase 5, então agora explicar assim para ele. Para ele não errar, tá bom? Vamos embora. O pai dele já erra. Remuneração. Acaba sendo mais, viu, na prática, porque depois a gente explica isso. Tem até o portal Transparência para explicar depois. Composta de vencimento básico, atividade executiva, gratificação de desempenho, atividade de seguro social. E aí você tem analista e técnico. Certeza que os valores acabam passando isso. Depois, em outra oportunidade, eu explico só esses detalhes. Eu não quero ficar com detalhezinhos de como é composta cada remuneração. Eu quero andar para explicar de forma geral e rápida esse edital para vocês. Galera, para analista nível superior em serviço social, tá bom? Dá um pause aí, se for o caso, e anote todas as informações. Para técnico do seguro social, em que pese pagar bem, ensino médio. Alê, só faz ensino médio essa prova? O diabo. Quem faz essa prova é um monte de gente com nível superior. Ah, eu não tenho chance. Tem chance, sim, senhor. Calma. Vamos lá. Aqui tem as descrições sumárias e atribuições. Eu deixei bonitinho aí. Depois você dá um pause e faz a sua leitura, atividades internas, externas, coleta informações, executar pesquisa, levantamento de controles, relatórios, enfim.
né, atingindo aí outras atividades, né, relacionadas à própria finalidade do INSS. Legal? Bacana. Jornada de trabalho, 40 horas. Gostaria de ler o item 3.10, porque as pessoas não leem edital. O candidato deverá declarar na solicitação da inscrição que tem ciência e que aceita que, caso aprovado, deverá entregar os documentos comprobatórios dos requisitos para o cargo por ocasião da posse. Então, tem de já estar esperto que não adianta passar e depois não ter a documentação necessária. Tem de se organizar, pelo amor de Deus. Ato de inscrição. Antes de efetuar a inscrição, o candidato deve conhecer o edital. Bacana, o que eu estou fazendo aqui é uma forma de ajudá-los. Se houver qualquer erro em minhas explicações, por favor, ninguém é dono da verdade, pode nos avisar que nós faremos retificação, mas eu creio que não, que está tudo bonitinho. Certifique-se, né, de que preenche todos os requisitos exigidos. Legal. No momento da inscrição, o candidato vai optar, galera, por cargo barra gerência executiva a que deseja concorrer e por uma cidade de realização de provas. São muitas cidades. Conforme anexo 13 e 4 desse edital. Uma vez efetuada a inscrição, já era. Não será permitida, em hipótese alguma, a sua alteração. Então, não tem história. Tem de ler, saber para onde vai fazer. Legal. Número de vagas, ampla concorrência, PNE, cotas para negros. Total, vocês vão ver aí numa tabelona, 800 vagas. Aliás, tem os analistas ainda, né, Luiz? A gente fez aqui no geral, né? Eu vou mostrar a tabela, ó. Olha lá, gerência executiva. Tá vendo ali, ó? Araçatuba, Araraquara, tá vendo? Várias e tal. Só que eu tenho uma notícia boa, viu, colegas? Acabamos descobrindo aqui aos 45 do segundo tempo. Olha um exemplo ali, ó, Sorocaba, ó. Tá vendo aí, ó? Você tá vendo Sorocaba com 15, São Paulo 14, Leste, Norte, Sul? Legal. PNE, tá? Aqui cotas. Total, 20, 20 em cada um. Mas só que não é assim que faz a conta. Tem uma outra tabela, deixa eu ir lá para frente. É essa aqui, ó, põe lá. Que tem vagas versus número de aprovados. Repare isso, lá não eram 20? 20 em cada uma, Sorocaba, São Paulo? Olha que bacana isso, ó, 20. Ele fala, ó, por exemplo, local que só tem uma vaga, vai ter 5 aprovados. Tem 7, 29. Tá vendo aí que muda muito? Ó? Em alguns lugares, 10, 38. Local que tem 20, 56. Local que tem 29, 60. Vocês estão vendo? E quando tiver 30 ou mais, é duas vezes o número de vagas. Então, isso demonstra que, em que pese número de vagas, o pessoal tem a tendência de chamar mais. Até porque muita gente que passa aqui, passa em outros concursos. Legal? Bacana? Tranquilo? Depois você vai olhar. Eu vou dar uma passada aqui, ó, mas por favor, depois você vai ler com calma, pode ir dando um pause aí, em todas essas tabelas no edital publicado, e que já deve estar no CESP, eu creio, tá bom? Beleza? Vamos lá. Quem vai fazer a prova é o CESP, não é mais a Fundação Carlos Chagas, tá? Quem vai fazer a prova é o CESP, já explicamos esses critérios. Vamos lá, que eu estou dentro do meu tempo. Não quero passar muito para cansá-los, para não cansá-los. Requisitos para investidura, aprovado no concurso, nacionalidade brasileira, os casos específicos, gozo dos direitos políticos, enfim. Idade mínima 18 anos, na data da posse, então, de repente, o sujeito pode fazer com idade menor, enfim, depois você dá uma lida aí com calma. Gente, vamos lá, vamos para a briga. Prova objetiva, conhecimentos básicos, 50 itens. Itens? O que são itens, hein? Eu não sei o que é item. Gente, tem prova do CESP, e todo mundo deve saber disso, que é assim, ó. Questão 1, alternativa A, B, C, D ou E. Aí você vai lá, assinala C e acerta. Isso é prova de múltipla escolha. Existe prova, como é, o CESP também faz prova assim, de certo ou errado. Nós vamos bater papo agora. Certo ou errado é um item. Certo ou errado. Por exemplo, o NEAF é o melhor curso preparatório para concurso. Certo, gabaritou. Entendeu? Então, cuidado. Por quê? Porque cada resposta errada anula
uma certa. É aí que vocês vão ter que tomar cuidado. Legal? Bacana. Bom, vamos lá. Você tem 50 itens do básico. O que é básico? Já falo. E você tem 70... O que é específico? Calma. Calma. Caráter eliminatório e classificatório. Tem mínima. Calma, por favor. Calma. 50. Legal. Vamos andar. Para a prova de analista, desculpe, eu não vou explicar com mais detalhes, tá, Luiz? Que me permite. Vou deixar na tela, a galera pode dar um pause depois. Eu vou direto para o técnico. Básicos. Ética no serviço público. Regime jurídico único. Direito constitucional. Direito administrativo. Língua portuguesa. Raciocínio lógico. E noções de informática. 7 matérias compõem esses 50 pontos. E uma matéria só compõe o específico. Seguridade social. Toda a parte, previdência vai estar aí. Legislação específica. Não tem jeito. Tá? Eu estou feliz, porque em P2 específico, vocês estarão nas mãos de Hermes Arraes, procurador do INSS, autor de vários livros da área de direito previdenciário e tem uma carreira brilhante na área. Então, com todo respeito, vocês estão na frente quando estudam com Hermes Arraes e não acredite em mim. Pergunte depois para os seus colegas, tá bom? Vamos embora! Bom, nós temos 120 itens. 120 itens. Vamos fazer uma conta básica? Você tem 210 minutos, são 3 horas e 30. É muito pouco, professor. É muito pouco. Calma lá. Calma lá. É claro que eu sei que é pouco. Considerando 30 minutos para passar gabarito. Gente, já pô, já tinha 3 horas. Aí vai ser menos, professor. O candidato terá 180 minutos, 3 horas, para resolver tudo. Isso dá uma conta boba, simples, de 1 minuto e 30 para cada item. Legal. Só que, se você analisar 1 minuto e 30 para uma questão de raciocínio lógico, ela pode ser muito pouco. Mas para uma questão de direito, Pedro Paulo nasceu no Brasil, é brasileiro nato, quer ser presidente da República. Ou sabe ou não sabe. Só pode ser presidente que é brasileiro nato. É uma questão mais rápida. Então, o que, que a mim me parece? Que existem matérias, por exemplo, aqui, ó. Cadê? Cadê as matérias? Opa, eu voltei, volta. Desculpa, eu quero terminar esse raciocínio. Matérias, por exemplo, como raciocínio lógico, língua portuguesa e talvez informática, possa uma coisa ficar mais complexa. As outras, você terá de adquirir agilidade para ter o quê? Rapidez e conseguir fazer uma prova. Senhores, como tudo na vida... Estratégia e planejamento. Planejamento é o segredo. Não tem jeito. Agora, não adianta só planejar e não, né, não passar execução nenhuma. Vamos embora. Tá aqui, ó. Total 120, 50. Beleza, Lê. Essa é uma divisão razoável para se observar. O que é específico, o que é básico. Sabendo... Ah, tem mínimo, doutor Luiz. Bem colocado aqui. O básico, você tem 50 itens, mas tem um mínimo de 10. E você tem um mínimo de específico de 20. E no total, porque veja, você vai falar, peraí, 10 mais 20 são 30. Mas no global ele manda observar 36. Não tinha reparado nisso, só reparei agora. Tá bom? Claro que ninguém pensa numa prova dessa atingir o mínimo, que não vai adiantar muita coisa. Critério de avaliação, vamos lá, vamos lá. Certo ou errado? Tem vários itenzinhos, certo? 120. Você ganha um ponto, caso sua resposta esteja certa. Você terá um ponto negativo, caso a resposta seja incorreta. E zero pontos, caso não haja marcação ou marcação dupla. Professor, você pode dar um... Na dúvida, então, é melhor deixar em branco, pois, de qualquer forma, você não perde a questão. Nós vamos explicar um pouco isso com mais calma. Como é que é esse negócio? E até porque, durante o transcorrer do curso, a gente vai dar dicas sobre isso. Não é que é para deixar tudo em branco. Quando, não dá para o aluno ser muito aventureiro.
muito corajoso, vamos lá. E nessa ele perde muitas questões, porque cada errada anula uma certa. Vamos a um exemplo de critério de avaliação? Básico, tem 50 questões. Você acertou 40, houve 8 erros e 2 outras você deixou em branco. Foi valente até, deixou até pouco em branco, deixou 2 só. Na específico, você acertou 60, teve 5 erros e 5 em branco. Você até acertou 55 no total. Por quê? Olha lá, 40 menos 8, 32. Porque cada errada anula uma certa. Entendeu a jogada? Então, dos 40 acertos, tiraram 8. Dos 60, tiraram 5. Então, quanto deu? 87. Dá na mesma de somar também, gente. Ó, dá 100 que você acertou, 13 você errou, deu 87. Baba! Dá para ver de um jeito ou de outro. Aqui estão as matérias. Se o Luiz me permite, eu vou passar mais rápido, porque tem a leitura do edital e a galera pode olhar com calma. Parte de conhecimentos básicos, que envolve raciocínio lógico, vocês estarão em boas mãos. A parte do 8.112, né? O código de ética, direitos e deveres, que estava desse tamanho, foi diminuído em relação ao último CESP. Administrativo, que não é bolinho, quase 6 professores vão me dar aula dessa vez. E o específico, que envolve seguridade, a legislação, regime geral de previdência, tal, né? Tá tudo aí, ó. Você pode ir depois dando um pause e vendo todos os pontos, mas tá no edital. Beleza? Luíde, vamos ter curso? Aponto? Aponto já? Abro aqui para mim para ficar mais fácil. Aqui está o curso do NEAF. Clica aí para poder ir direto ao curso. Vai direto para o curso de INSS 2016. Ale, fala mais desse curso. Vamos lá. O formato dele. Olha para mim, rapidinho. Só, rapidinho, senão o pessoal briga comigo que eu passei muito. Curso é uma revisão teórica mais rápida, concisa, sem perder profundidade e questões. Eu, por exemplo, funcional, eu ia lendo os incisos do artigo 5º, com questões no meio, e depois simulado, uma por vídeo. Sabe como é que é simulado? Você tem 10 questões, você faz lá, errou 5, e aparece as 5 que você acertou, as 5 que você errou. E um vídeo embaixo de cada questão, fica muito legal. O curso tem um formato agradável. Galera, Luiz, vê se eu estou falando a informação certa. Já saiu o curso agora para vocês, onde clicar aí, ó, com 50% de desconto. Ale, eu fiz curso anterior. É para você. Ale, eu não fiz curso anterior. Também já está com desconto. Mas não vai entrar promoção, professor, hoje, meia-noite? Vai. Mas nós resolvemos já colocar para todo mundo. Professor, desculpe, mas quer dizer que quem fez curso com você não foi tratado diferente? Não, calma. Na promoção, nós vamos dar desconto para todos, porque é Natal, senhores. Depois da promoção, quem que tem 50% de desconto? Quem fez pacote no NEAF. Quem fez pacote no NEAF. Posso terminar falando dos professores? Dá tempo? Galera, Adriana Figueiredo, língua portuguesa, vai trabalhar com vocês. Quem vai trabalhar com vocês também em língua portuguesa, na parte de, lá no finalzinho, manual de redação, é uma aula da professora Ivani Pedroso. Quem vai trabalhar com vocês em raciocínio lógico é o brilhante José Luiz de Moraes, autor do livro Raciocínio Lógico, Matemática para Concurso, da editora Saraiva, um best-seller. Pode procurar e perguntar para quem quiser. E quem vai trabalhar em informática é o professor René Mas. Quem vai trabalhar com vocês ética, além de me ajudar em ADM, como sempre, para variar, é o professor Carlos Eduardo Guerra, da UERJ, brilhante professor, tá? E graças a Deus está na equipe. E professor Felipe Lizardo, hoje do Tribunal de Contas do Município e do Tribunal Regional Eleitoral. O professor Rosano, que é auditor, a gente agora do TCM aqui de São Paulo. Professor Michel Bertoni, do Tribunal Regional Eleitoral. Veja que eu arranquei o professor Alessandro Ferraz, mas não tem problema. Não, não tem, eu não ligo, me tiraram daqui, eu mesmo me tirei. Tá, eu vou trabalhar com vocês a parte de direito constitucional, tá? Deu a impressão que eu não vou trabalhar sim, direito constitucional com vocês. O que mais, gente? E previdenciário, vocês têm simplesmente, né, desculpa, mas é um mestre de primeira linha e graças a Deus estará com vocês em direito previdenciário, porque essa matéria vale e vale muito. Recado dado, galera, não precisa apontar mais, né, gente? Tá tudo bem?
Bonitinho? O curso já está lá e com desconto. Aproveite e comece o curso. Alê, então, mesmo quem fez o curso, é legal pegar um curso novo e focado e direcionado para o INSS. Não há dúvida, e para o SESP. Curso novo, vida nova, feliz 2016, feliz Natal e tomara a Deus que vocês consigam fazer um excelente trabalho. Muito obrigado, pessoal!